Nós cá temos muitas festas. Começamos no mês de fevereiro com os intrudos. Antigamente também os intrudos, quando estiverem também proibidos, também a gente vinha aí para as eras, onde estrelhava isso, a cantar e a bailar. E o nosso folclore também, o nosso folclore é tudo em português. As nossas cantigas, não há nenhuma cantiga espanhola, são todas a portuguesa. E a gente de antes, quando estive proibida, assim e tudo proibido, vinha a gente para as eras. E era o... Bueno, começava o dia já das candeias. Já esse dia dizem que já havia baile. Eu não me lembro disso. Eu que escuto a minha avó. E logo já também era no Domingo Gordo, que aqui sempre se celebrou muito o Domingo Gordo. O Domingo Gordo era uma festa de tradição. Esse dia, como era o tempo também, tinha passado a matança, ou ainda estava aí, se fora em fevereiro. Depende como cai o intrudo. Mas se isso em fevereiro, este dia é por tradição cá nossa, comemos o buche do porco, e é feito com arroz e com as couves. E o postre é uma tigelada, também é um postre cá do povo, de toda a vida. E esse dia já havia de onde se vai, neste dia, e a gente, o nosso traje típico do folclore, nós cá lhe chamamos o traje do intrudo, porque a gente só se punha esse vestimenta por o intrudo. Como é o traje típico? O traje típico é, agora não sei se tu tens visto o nosso grupo folclórico. É despertar? Sim, pois essas são as nossas saias e isso. E pois é o nosso traje típico, só se, nesses dias dos intrudos, é quando se punha. E o intrudo aqui sempre foi muito celebrado, porque eu ouço a minha avó e essa gente, que sem agora já, bueno. E logo na terça de intrudo, que eles chamam cá o martes de carnaval, esse dia é o dia da feirinha. E os homens, bueno, os homens e as mulheres, mas as mulheres de ontem já quase não saíam, eram poucas as que saíam. E os homens, era deitar-se farinha, os homens às mulheres. E as mulheres os homens. Mas antigamente, é porque eu escuto a minha avó disse que nunca saí, que nunca lhe agradou essa festa. E a gente, pois isso, ao melhor, dias por uma porta, tentava entrar por uma porta, por uma janela. Até o meu avô e uma quadrilha deles, aquele ano, os meterem na cadeia. Porque saltarem por o telhado, e abaixarem para o sobrado e eles correrem as telhas do telhado e entrarem para dentro para deitar a farinha a umas mulheres, chamarem a guardia e os meterem na cadeia. Estiverem nada, umas horas. E era assim as festas. As festas eram assim. Logo temos a festa da Fátima, que agora é das mais novas. A minha avó se lembra também de não estar a Fátima. Porque aqui toda a vida a festa mais grande foi o Santo António, o dia 13 de junho. Era a festa do povo e eu, o patrão do povo. E esse dia, claro, era o dia grande. Antigamente, esses dias, a gente já andava a ceifar e nesses dias parava em dois ou três dias. E a gente de antes também nunca se parava de trabalhar. Nesses dias dizem que a gente vinha a fazer de empreitada, ao melhor vinha a ceifar as tapadas logo para amanhã. Ou a samia, aproveita também para samiar o milho, o feijão, os melões e essas coisas todas. As minhas tias dizem que se lembrem de levantar-se cedo antes de ir à missa e de ir a São Compa a fazer essas labores que se faziam, porque como andavam a cefa e peças fincas, era da gente também se governava disso, das searas e disso tudo. E esses dias que vinham ao povo, aproveitavam. E esses dias, pois isso, havia o matiné, o baile e festa. A festa era a festa grande do povo. Ah, e era uma festa compartilhada com os portugueses? Os portugueses também vinham. A festa mais compartilhada com eles era a Fátima. Porque a Fátima temos o teixe e temos o chover. E logo temos nós que se expõem, não? Os de Monte Fidalgo se põem do lado do Monte Fidalgo. E os de Monte Alvão se põem do lado do Monte Alvão e nós... Eu não me lembro, claro, porque isso era no Moelho, lá embaixo, e os espanhóis deste lado. E a Virgem a montava num barco
E a Virgem dizem que andava todo dia, ria arriba, ria abaixo, com eles amontados. Eram os guardias e essa gente que se amontava. E a festa cada um fazia do seu lado. Ai, sim. Giro. E era essa a vida. E o que a gente comia durante a festa? Isso já não te posso dizer, mas mãe, me levariam as tortilhas de patata, o que tinhas em casa, porque a minha avó sempre diz que a gente comia o que tinhas em casa, não como agora, que se compra. Ela se lembra de comprar o almoço, o açúcar e essas coisas assim, mas não comidas assim, como agora que vamos assim a comprar isto e o outro. De antes também é que não havia. E toda a gente tinha gado, toda a gente sameava. Então eles se governavam disso. Mas bom, levavam a merenda ou o que fora.